Um robô criado por engenheiros da Colômbia aprendeu a compreender-se a si próprio e não ao ambiente que o rodeia. A nossa percepção do corpo nem sempre é correta ou realista, como qualquer atleta ou pessoa consciente da moda sabe, mas é um fator crucial no comportamento perante a sociedade. A equipa de engenheiros desenvolveu um robô que, pela primeira vez, pode apreender o modelo do seu corpo inteiro a partir do zero e sem qualquer ajuda humana. O robô observa-se a si próprio como uma criança a explorar-se a si própria numa sala de espelhos. Os investigadores colocaram um braço robótico dentro de um círculo de 5 câmaras de vídeo em fluxo contínuo. O robô observava-se a si próprio através das câmaras enquanto se ondulava livremente. Após cerca de 3 horas, o robô parou. A sua rede neural interna profunda tinha terminado de aprender a relação entre as ações motoras do robô e o volume que este ocupava no seu ambiente. O automodelo do robô apresentava uma precisão de cerca de 1% do seu espaço de trabalho. A capacidade dos robôs para se modelarem a si próprios sem serem assistidos por engenheiros é importante por várias razões. Não só poupa trabalho, como também permite ao robô acompanhar o seu próprio desgaste e até detectar e compensar os danos. Os autores sustentam que esta capacidade é importante, uma vez que precisamos de sistemas autónomos para sermos mais autossuficientes. Um robô de fábrica, por exemplo, poderia detectar que algo não está a mover-se corretamente e compensar ou pedir assistência. Os investigadores estão conscientes dos limites, riscos e controvérsias em torno da concessão de maior autonomia às máquinas através de autoconsciencialização. E admitem também que o tipo de autoconsciencialização demonstrada no estudo é trivial em comparação com a dos humanos. Inês Costa Macedo, Zap Notícias.